Mulheres, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos, lindos e lindas. Para quem não me conhece, eu me chamo Ana dos Santos. Então, meus amores, a receitinha que eu vou ensinar hoje é uma receitinha super fácil e prática demais, meus amores. São feitos com poucos ingredientes, que é um sorvete bem delicioso de morango, meus amores. E nesse calor, né, meus amores, nada melhor do que um sorvete. Então vamos passo a passo? Então, meus amores, eu já bati, né, como eu falei para vocês entenderem bem. 250 ml de água quente, coloquei a gelatina, depois acrescentei 250 ml de água fria e bati novamente. Agora, meus amores, eu vou acrescentar uma lata de leite condensado, tá, meus amores? Ele fica, meus amores, bem cremoso esse sorvete. Ele fica delicioso, tá, meus amores? Fica bom mesmo. Aí agora aqui, meus amores, eu vou acrescentar o creme de leite, tá? Ó, uma caixinha de creme de leite. É uma caixinha de leite condensado e uma caixinha de creme de leite, tá, meus amores? Depois, meus amores, que eu bater todos esses ingredientes, eu vou deixar no freezer por 3 horas. Aí depois, meus amores, eu vou bater na batedeira para ele dobrar de tamanho, tá, meus anjos? Aí ele vai dar uns 3 potes desses, tá, meus anjos? Contando com esse, aliás, 2, né? Então, meus amores, agora eu vou acrescentar o creme de leite. Não é super facinho essa receitinha, esse sorvete? É fácil demais e bem prático mesmo. E o melhor, delicioso. Aí agora, meus amores, eu vou bater. Eu já bati bem, ó, todos os ingredientes, ó, como ficou. Agora eu vou colocar aqui no recipiente. Vou deixar, meus amores, na geladeira, como eu falei para vocês, 3 horas. Depois eu retiro e vou bater na batedeira para que ele possa dobrar de tamanho, como eu falei para vocês, tá, meus anjos? Porque quando bate na batedeira, meus amores, ele vai ficar bem cremoso, macio e ele vai ficar com a consistência maravilhosa, meus amores. E agora eu vou deixar ele no freezer por 3 horas e depois eu retiro e bato na batedeira, tá? Meus amores, agora eu vou mostrar para vocês como ficou. Aqui, meus amores, é no dia seguinte, tá? Vocês deixam no freezer, como eu falei para vocês, 3 horas. Depois você tira do freezer, bate na batedeira para dobrar de tamanho. Depois vocês colocam novamente no freezer, como eu fiz, e no dia seguinte que eu retirei, tá, meus amores? Agora vamos provar essa gostosura. Olha, meus amores. E ele fica super cremoso, meus amores. Agora vamos à prova, né? Olha o sorvete. Tá, meus anjos? Ó. Vale super a pena, tá, meus amores? Pode fazer porque é cremoso, ficou gostoso e o sabor é incrível. Super cremoso. Então, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado dessa receitinha incrível, super fácil mesmo de fazer, prático e que é saborosa, meus amores. Deus abençoe grandemente a todos vocês.
Não esquece, meus amores, do like, tá? Porque ajuda bastante o canal ser divulgado, tá, meus anjos? Dá um tapão aí com força no like e coloca para subir, tá, meus anjos? Um beijo bem carinhoso e tchau, tchau!